Restos de carnaval de Clarice Lispector. Não nesse último carnaval, mas não sei porquê. Este me transportou para a minha infância e para as quartas-feiras de cinzas nas ruas mortas, onde esvoaçavam despojos de serpentinas e confetes. Uma ou outra beata com véu cobrindo a cabeça e a igreja atravessando a rua tão extremamente vazia que se segue ao carnaval. Até que viesse o outro ano e quando a festa ia se aproximando, como explicar a relação íntima que me tomava? Como se, enfim, o mundo se abrisse de botão, que era a grande rosa escarlate, como se as ruas e praças de Recife, enfim, explicassem para que tinham sido feitas, como se vozes humanas, enfim, cantassem a capacidade de prazer que era secreta em mim. Carnaval era meu! No entanto, a realidade, eu dele pouco participava. Nunca tinha ido a um baile infantil, nunca me haviam fantasiado. Em compensação, deixavam-me ficar até umas 11 horas da noite à porta do pé da escada do sobrado onde morávamos, olhando ávida os outros se divertirem. Duas coisas preciosas eu ganhava, então economizava com avareza para durarem os 3 dias. Lança-perfume e um saco de confete. Está se tornando difícil escrever, porque sinto como se ficarei de coração escuro ao constatar que, mesmo me agregando a tão pouca alegria, eu era de tal forma sedenta que quase nada já me tornava uma menina feliz. E as máscaras? E as máscaras? Eu tinha medo, mas era um medo vital, necessário, porque vinha ao encontro de minha mais profunda suspeita de que o rosto humano também fosse uma espécie de máscara. A porta do meu pé de escada, se o mascarado falasse comigo, eu de súbito entrava no contato indispensável com o meu mundo interior, que não era feito só de duendes e de príncipes encantados, mas de pessoas com seu mistério. Até o meu susto com os mascarados, pois era essencial para mim. Não me fantasiavam no meio das preocupações de minha mãe doente. Ninguém em casa tinha cabeça para carnaval de criança, mas eu pedia a uma das minhas irmãs para enrolar aqueles meus cabelos lisos que me causavam tanto desgosto. E tinha então a vaidade de possuir cabelos frisados, pelo menos durante 3 dias do ano. Nesses 3 dias ainda, minha irmã atendia ao meu sonho intenso de ser uma moça. Eu mal podia esperar para a saída de uma infância vulnerável e pintava minha boca de um batom bem forte, passando também rouge nas minhas faces. Então eu me sentia bonita e feminina. Eu escapava da meninice, mas houve um carnaval diferente dos outros, tão milagroso que eu não conseguia acreditar que tanto me fosse dado por ele, que já aprendera a pedir pouco. É que
A mãe de uma amiga minha resolvera fantasiar a filha. E o nome da fantasia era do figurino rosa. Por isso, comprara folhas de papel crepom cor-de-rosa, com as quais, suponho, pretendiam imitar as pétalas de uma flor. Boca aberta, eu assistia pouco a pouco a fantasia tomando forma, ficando bonita, embora de papel crepom, nem de longe lembrasse. Pensava seriamente que era uma das fantasias mais belas que eu jamais vi. Foi quando que aconteceu um simples caso inesperado. Sobrou papel crepom e muito! E a mãe da minha amiga, talvez entendendo o meu apelo ao meu mudo desesperado de inveja, ou talvez por pura bondade, já que sobrara papel, resolveu fazer para mim também uma fantasia de rosa, com o que restara do material. Aquele carnaval foi pela primeira vez da vida, eu teria o que sempre quisera. Ia ser outra, não a que eu mesma. Até os preparativos já me deixavam com tonta de felicidade. Nunca me sentira tão ocupada, minuciosamente. Minha amiga e eu calculávamos tudo, embora embaixo da fantasia usaríamos combinações, pois se chovesse e a fantasia se derretesse, pelo menos estaríamos de algum modo vestidas. Que de repente que nos deixassem nos nossos pudores femininos de 8 anos, de combinações de rua, morreríamos previamente de vergonha. Ah, meu Deus, Deus nos ajudaria. Não choveria. Quanto ao fato da minha fantasia só existir por causa das sobras de outra, engoli com alguma dor o meu orgulho, que sempre fora feroz. Aceitei humilde o que o destino me dera de esmola. Mas por que exatamente aquele carnaval, o único de fantasia, teria que ser tão melancólico? De manhã cedo, no domingo, eu já estava de cabelos enrolados, para que de tarde o frisado pegasse bem, mas os minutos não passavam de tanta ansiedade. Enfim, chegaram 3 horas da tarde. Com cuidado para não rasgar o papel, eu me vesti de rosa. Muitas coisas me aconteceram. Muitas coisas eu já perdoei. No entanto, essas não posso sequer entender agora. O jogo de dados de um destino é irracional, impiedoso. Quando eu estava vestida de papel crepom, toda armada, ainda com os cabelos enrolados e ainda sem batom ou rujo, minha mãe de súbito piorou muito de saúde. Um alvoroço repentino se criou em casa e me mandaram comprar depressa um remédio na farmácia. Fui correndo vestida de rosa, o rosto ainda nu, não tinha ainda a máscara de rosto que cobriria tão minha exposta vida infantil. Fui correndo perplexa, atômica, entre serpentinas, confetes e gritos de carnaval. A alegria dos outros me espantava. Quando horas depois a atmosfera em casa piorou. Minha irmã me penteou e pintou-me, mas alguma coisa tinha morrido em mim. E como nas histórias que eu havia lido sobre fadas, encantava e desencantava as pessoas, eu fora desencantada. Não era mais uma rosa, era de novo uma simples menina. Desci até a rua e ali de pé eu não era mais uma flor, era um palhaço de lábios encarnados. Minha mãe havia melhorado. Na minha fome senti êxtase, começara a ficar alegre.
mas com remorso lembrava-me do estado grave de minha mãe e de novo eu morria. Só horas depois foi que veio a salvação. E, se depressa agarrei-me a ela, é porque tanto precisava me salvar. Um menino de uns 12 anos, que para mim significava um rapaz. Esse menino muito bonito parou diante de mim. E uma mistura de carinho, grossura, brincadeiras e sensualidade cobriu com meus cabelos já lisos de confete. Por um instante nos ficamos defrontando, sorrindo sem falar. E eu então, mulherzinha de 8 anos, considerei pelo resto da noite que enfim alguém me havia reconhecido. Eu era, sim, uma rosa, Clarice Lispector, do livro Felicidade Clandestina.